nos concede a tua graça, sopra do teu Espírito sobre nós, Senhor, como o clamor do profeta Isaías, Senhor. Ah, se rompesses os céus e descesses, ah, se rompesses os céus e viesses estar com a gente, Senhor, vem estar com a gente nesse momento. Nós te pedimos assim, nós suplicamos assim, em nome de Jesus. Amém. Até a vida borboleta. Imagine se a lagarta tivesse condições de entender que ela um dia iria deixar de se arrastar como uma minhoca, como uma lesma, e poderia e criaria asas, e em função dessas asas, as asas seriam tão fortes, tão adequadas, que ela iria voar alto, acima da copa das árvores. Imagina se a lagarta tivesse condição de entender isso. O que, que você acha que se passaria no seu coração? Como ela viveria suas próximas horas, seus próximos dias? Se ela soubesse que ela poderia passar por transformação tão profunda, você não acha que ela faria de tudo, para abreviar o tempo e ela pudesse logo passar para esse novo estágio e passar a viver esse outro nível de vida, esse outro estilo de vida? Então deixa eu dizer algo para a minha igreja querida, para os meus irmãos queridos. O mundo está cada vez mais corrompido, o mundo está cada vez mais pervertido, e apenas pela nossa força de vontade nós não vamos conseguir vencê-lo. A oferta e as possibilidades de pecado são cada vez mais abrangentes, atrativas, e o nosso coração é naturalmente inclinado para o mal. Se eu sei que viver uma vida santa hoje está muito mais difícil do que foi no momento que eu me converti, para a minha geração, essa nova geração que está vindo aí agora, vai sofrer muito mais, vai ser muito mais tentada, muito mais bombardeada do que a minha geração. Mas em meio a esse contexto, a igreja ainda tem uma enorme responsabilidade de conduzir pessoas a Cristo, mesmo nesse cenário de um mundo que alcançou um estágio de degeneração sem precedentes. Nós temos a responsabilidade de alcançar as pessoas para Cristo, discipulá-las e ensiná-las a guardar tudo aquilo que Jesus nos ensinou. Uma enorme dificuldade para simplesmente vivermos a vida cristã, para simplesmente sobrevivermos, quanto mais para pregarmos o Evangelho. Pregarmos o Evangelho para nossas famílias, para os nossos amigos. Quanto mais para nós entendermos que temos sim responsabilidade para com os nossos amigos de oração. Como nós vamos entender isso humanamente, naturalmente? Que nós precisamos discipular as pessoas. Nós não temos condição nem mesmo de andar efetivamente, constantemente, em vitória neste mundo. Da mesma forma que um engenheiro, um administrador, equipam e suprem a sua equipe para realizar o trabalho, o Senhor sabe que necessitamos de ferramentas, ferramentas preciosas, ferramentas poderosas para realizar a sua obra. O Lucas, escrito por Lucas, e o livro dos Apóstolos, Atos dos Apóstolos. E ele começa o seu livro de Atos, segundo livro, dizendo da seguinte forma: em meu livro anterior, escrevi a respeito de tudo que Jesus começou a fazer e a ensinar. Portanto, no livro anterior, no Evangelho de Lucas, segundo Lucas, Lucas descreveu, ele começou a relatar aquilo que Jesus começou. No Evangelho, de acordo com Lucas, Lucas relatou o que Jesus havia começado
a fazer e a ensinar. Então, no Evangelho de Lucas, ele fala a respeito do nascimento sobrenatural de Jesus, ele fala do seu ministério, das maravilhas que operou, sua morte na cruz, ressurreição, e como depois da sua ressurreição, ele apareceu diversas vezes para várias pessoas. E Lucas diz, então, isso que aconteceu está relatado no Evangelho, isso foi apenas o começo. Jesus ascendeu aos céus. Se Jesus simplesmente ascendesse aos céus, nós hoje estaríamos sós. Mas Lucas diz que 10 dias depois do Senhor ascender aos céus, ele cumpriu sua promessa e enviou sobre nós, na verdade, como a Bíblia diz, a expressão que ela usa é sobre todos os povos, o Senhor enviou o seu Espírito Santo. Esse é o texto de hoje. Se você puder abrir a sua Bíblia para acompanhar a leitura, o texto é Atos capítulo 2, eu vou ler versículo 14 ao 18. No testamento, a pessoa do Pai se manifestando, interagindo com a humanidade, falando com seus servos, com os profetas. No Antigo Testamento, nós conseguimos identificar de uma maneira muito bem definida e clara essa ação da pessoa do Pai se relacionando, interagindo, agindo com e sobre toda a humanidade. A figura do Pai no Antigo Testamento é o grande protagonista. Em seguida, quando nós lemos os Evangelhos, nós encontramos a ação da segunda pessoa da Trindade, o Filho. Agora é a vez de Jesus. Jesus agora obtém o protagonismo. Ele está em cena, vem e cumpre a sua missão na Terra. O Natal que nós celebramos com zelo, com alegria, com atenção, com cuidado, o Natal foi o momento em que a segunda pessoa da Trindade vem ao mundo para cumprir a sua missão. E fazemos muito bem em celebrá-lo. Mas Jesus volta aos céus e ele ensina aos discípulos em João 16, 7. É para o bem de vocês que eu vou. Se eu não for, o Conselheiro, o Espírito Santo, não virá para vocês. Mas se eu for, eu o enviarei. Então, chegou a hora. A terceira pessoa da Trindade vem ao mundo. O Espírito Santo é derramado. O Senhor é enviado. Vem estar com a gente. E agora, de alguns anos para cá, Deus tem nos despertado para esse fato de que devemos comemorar esse dia, o dia de hoje, o dia da descida do Espírito Santo, com a mesma alegria, a mesma energia, o mesmo entusiasmo que comemoramos o Natal. Uma vez que o Espírito Santo é uma pessoa, nós podemos e devemos ter um relacionamento pessoal com ele. A descida do Espírito Santo não foi um acontecimento corriqueiro, comum, ordinário, banal. A descida do Espírito Santo foi algo aguardado com ansiedade ao longo dos séculos. Veja o que o profeta Joel diz. Joel capítulo 2, 28 e 29. A promessa do derramamento do Espírito. Joel 2, 28 e 29. E depois disso, derramarei do meu Espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e suas filhas profetizarão. Os velhos terão sonhos, os jovens terão visões. Até sobre os servos e as servas derramarei do meu Espírito naqueles dias. Os profetas anteviram o tempo que nós vivemos hoje. Ela aguardaria esse dia com imensa ansiedade. Ela desejaria que essa transformação ocorresse imediatamente. Ela faria de tudo ao seu alcance para abreviar esse tempo e passar logo para o próximo estágio da sua vida. E agora? Que você sabe que é uma vida muito mais excelente reservada para você. Que Deus tem muito mais para lhe dar
E Deus quer lhe dar para que você cumpra sua missão com alegria, com leveza e com graça. A verdade é essa, irmãos. O livro de Atos, ele não tem um final. Ele não termina com uma saudação. Porque o livro de Atos não tem fim. Ele continua sendo escrito. Ele começou a ser escrito pelos discípulos de Jesus, cheios do Espírito, no primeiro século. Ele continuou sendo escrito pelos discípulos de Jesus ao longo da história da igreja. E ele continua sendo escrito pelos discípulos de Jesus hoje, por aqueles que fazem a sua obra, por aqueles que entendem que precisam da capacitação de Deus para realizar a sua obra, a sua missão e para glorificar o seu nome. Senhor querido, o mundo está mais degenerado a cada dia e apenas por nossos esforços pessoais, Senhor, não temos chance. Queremos não apenas nos envolver, mas nos comprometer com a sua obra de resgatar seus filhos e filhas que ainda se encontram na escuridão. Porém, Senhor, reconhecemos que sem a sua unção, sem os seus dons, não conseguiremos. Precisamos do seu Espírito vivendo em nós em plenitude. Precisamos que o Senhor derrame sobre nós o poder do alto para darmos continuidade a tudo que o Senhor fez no livro de Atos através dos seus servos. Uma vez que sabemos que a conversão não é a única experiência espiritual que podemos ter e muitas outras estão ao nosso alcance, tira de nós, Senhor, toda acomodação. Gera em nós desconforto, de maneira que em nossos corações haja um desejo insaciável de buscarmos uma vida cheia do Espírito Santo. Amém. Nós oramos assim, Senhor, e te agradecemos em nome de Jesus. Amém.